Como vota o PL? Senhor presidente, eu vou orientar pelo bloco, incluir o PL, exceto o MDB, maioria e governo. A nossa orientação é não, dando entendimento que esse texto vai proporcionar, inclusive, gás mais barato. Vamos baratear a vida dos brasileiros. Isso é um gesto concreto. Naturalmente, quebra a espinha do gás caro. Isso vai baratear a indústria, vai baratear a vida dos brasileiros. Com certeza, um gesto concreto que a Câmara entrega, aliada com o governo, no entendimento que isso é o melhor para o país nesse momento. Então, voto MDB, caminho MDB.